Fala galera do canal Fé com Café, é com muita satisfação e alegria que a gente começa agora o primeiro vídeo do canal com o pastor e deputado federal pelo PSC, Marco Feliciano. Obrigado, meu. Qual é o seu nome mesmo? Pedro. Pedro tá aqui, tá meio nervoso, então vou tentar acalmar ele aqui. Fé com Café é muito bom. Exatamente. Hein, só faltou aqui, o café no primeiro isso, vídeo. Isso vai ser um... Não, mas tem ali, o café e chá. Isso aqui é um blog? Não, é um canal pro YouTube. Pro YouTube. É, exatamente. Pois bem, galerinha. Prazer estar aqui com vocês. Estou à disposição aqui desse moço que vai fazer as perguntas.